amiguinhos, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente com a série de BBB Craft. E bom, galera, pra quem tá ficando bravo aí com a série, porque não tô chamando os youtubers ainda, galera, calma, que em breve eu vou começar a chamar já, beleza? Porque, mano, é muito complicado, eu quero que vocês me entendam, galera, que é complicado, tá? Não fiquem bravos e não vejam a série. Querendo ou não, é uma competição entre youtubers, tá ligado? Pra quem não tá entendendo nada, é o seguinte, até, tipo assim, soltar poucos youtubers... A gente vai fazendo assim, eu coloquei algum mod aqui com alguns youtubers aqui dentro, ó, o Nen, o Maicon aqui, tá ligado? Então vai ter os youtubers, só que eles não vão falar nada ainda, tá ligado? Eles só vão fingir que estão ali, mas porém, quando tiver acabando a série, daqui a um tempinho já, vai começar a vir os youtubers mesmo e falar quem eles querem votar e tudo mais, beleza? Então eu preciso de vocês, galera, ajudando e votando, beleza? Beleza? Eu preciso de muito vocês ajudando. Votando, igual eu tava tendo no segundo episódio, ok? Então, eu conto seriamente com vocês, ok, galerinha? Bom, vocês sabem que teve o paredão no último episódio lá, né? Que foi eu e o Luiz, infelizmente. E, infelizmente, o Luiz ganhou por pouco ele ganhou. Mas ganhou, então... Eu não estou mais participando, eu fui o segundo eliminado. Então, infelizmente, Fui o segundo eliminado, então não estou mais participando da série. Só sou o Pedro Bial agora, cara. Então o Luiz continua. Tô bem triste, o Anem aqui e tudo mais. Então, galera, por favor, apoiem a série, velho. Sério, eu quero que dê certo. Eu quero ver o final da série, quem que vai ganhar, tudo mais, tá ligado? Então, por favor, ajudem, galera. Entende que não dá pra chamar todos os youtubers pra vir de uma vez aqui, sério, porque é muito complicado, velho, muito complicado. E eles estão aqui, ó, na casinha aqui, tá, opa. Daqui a alguns episódios, sei lá, daqui a algumas duas eliminações, eu acho que eu já começo a chamar os youtubers e tudo mais, tá ligado? Então, ó, o caso aqui, o Maicon e tal, o Resenha Peladão ali, tal, a Miz, o Nenho, o Piga, o One e tal, o Poké... O Edu. Então, velho, por favor, apoia a série que eu conto com vocês, ok? Então, eu fui eliminado, galera, infelizmente. Agora o Luiz assume o cargo de líder e ele vai mandar alguém para o paredão que vem, galera, beleza? Então, é isso aí, galerinha. Eu vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe, deixa aquele like por aqui embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal. Já tivemos um vídeo aí hoje, vamos ter mais um às 7 horas da noite. Então, fiquem super ligados aqui no canal, beleza? Então é isso aí, galera. Like, favorito, comenta se tem achado. Aqui embaixo tem o meu Twitter, o meu Instagram, meu Snapchat. Me segue lá que é nóis. E é isso aí. Um beijo, um abraço e fui!